Fala galera, tudo jóia? Aqui é o Paulo Gentil e hoje eu vim para conversar sobre umas perguntas, né, que me fazem muito. Eu tenho um vídeo aqui que eu coloquei a Maiara para treinar máximo no supino, né, para demonstrar para vocês o que é realmente fadigar. E é um vídeo que eu recomendo muito vocês assistirem, né? Esses vídeos em que eu posto o treino real são vídeos que são feitos para sessão de teoria na prática do Nerdflix. Então eu recomendo muito que vocês assinem o Nerdflix, né? Porque lá eu vou mostrar a evidência científica, todo o embasamento para você ter um bom treino. E aí eu também coloco esses vídeos de teoria na prática, porque assim, às vezes o profissional precisa explicar para o aluno como funciona, às vezes o próprio profissional precisa entender como a coisa funciona na prática. Aí eu deixo esse vídeo aqui também no meu canal do YouTube para compartilhar esse conhecimento com quem quer saber um pouco mais. Mas o conteúdo completo tá lá no Nerdflix. E aí o que que acontece, né? Quando eu posto sobre treino máximo, muita gente se questiona assim, poxa, mas um treino assim eu só vou conseguir fazer se eu estiver sozinho, porque e se não tiver ninguém para me ajudar? Aí eu falo, olha, se você quiser fadigar no supino, você pode fazer supino na máquina, você pode fazer supino com halteres, que aí você pode fadigar sozinho e guardar. Mas aí algumas pessoas falam, nossa, não tem uma máquina boa, não tem na minha academia, halteres com peso que eu preciso, então assim, só me resta supino na barra. E como é que eu vou fazer até a fadiga? E hoje eu vou ensinar uma estratégia que você pode estar treinando sozinho no supino e você vai conseguir treinar até a fadiga e você não vai ficar esmagado. É isso aí! Você vai conseguir se livrar de uma barra de supino mesmo depois da fadiga. Então vai deixando seu like no vídeo, coloca para seguir o canal, porque coisa boa é o que nós fazemos aqui. Bem, galera, olha só, a galera, né, que não é estudante ou profissional da área da saúde, às vezes fala, poxa, eu vou assinar o Nerdflix só para saber como treinar. Eu falo, eu acho bom, né, você assinar para você ter ideia do que funciona, do que não funciona, para você não ser enganado. Mas, por outro lado, não é uma boa você prescrever o seu próprio treino. Se você quer um treino com qualidade, eu tenho uma equipe, que é a equipe da franquia personal, eu deixo na descrição do vídeo o site. E até assim, esse site não é só para você que quer um bom treino. Se você é profissional e quer fazer parte da minha equipe, nós temos mais de 100 pessoas espalhadas pelo mundo inteiro. A gente tem treinamento constante, a gente tem um grupo do Telegram para tirar dúvida, fazer estudo de caso. Então, se você quer fazer parte desse time, também entra no site da franquia personal que vocês vão ser super bem-vindos. Então, essa explicação que eu vou dar aqui, ela além de servir para quem treina sozinho e quer fadigar no supino, também vai ajudar a entender porque algumas pessoas fazem aquele arco severo na coluna, principalmente levantadores de peso, já viu? Eles fazem um arco gigantesco, né? Igual tá nessa fotinha aqui, ó. E eles fazem um arco gigantesco. E aí alguém me pergunta, pode isso, não pode, isso é seguro? Então, vamos lá, que depois eu dou as explicações. Galera, viram só que coisa interessante, né? Eu tava fazendo supino, e aí quando eu tava fazendo supino normal, né, mensurando a força que eu tava fazendo em um dos lados aqui, vocês viram mais ou menos a carga. E aí eu fadiguei. Imagina que eu fadiguei. Eu fadiguei porque eu não consigo mais desenvolver aquela mesma força. Então, quando eu coloco meus pés no banco e eu levanto o quadril, o que que acontece? Eu aumento em mais de 10% a minha capacidade de produzir força. Então imagina que você vai treinar supino até a fadiga e você está treinando sozinho. Cara, isso é uma dica de ouro. E aí você está fazendo supino e não tem ninguém para te ajudar. E você está fazendo, tá bonitinho, com o tronco encostado no banco, a bunda encostada no banco, tudo belezinha. Só que quando você não consegue mais fazer o exercício, o que que você faz?
bota o pezinho no banco, levanta a bunda e ó, empurra. Opa, eu consegui me livrar da barra. Isso pode tanto servir para você treinar sozinho e não ficar entalado, como pode servir também para você fazer algumas repetições forçadas. Ah, eu não consigo mais fazer a concêntrica. E eu vi lá, né, no livro do Paulo Gentil, Bases Científicas do Treino de Hipertrofia, e vi nas aulas do Nerdflix sobre repetições forçadas e repetições roubadas, que quando eu não consigo mais fazer a concêntrica, eu ainda tenho força para a fase excêntrica. Isso me gera mais microlesão, mais estresse tensional principalmente. Então, se não tem ninguém para te ajudar no supino, ainda assim você pode aproveitar as ações excêntricas depois de fadigar. E outra, você vai lembrar do supino declinado. Lembra como é que era a força? Você tinha mais força no supino declinado, depois no supino reto e menos força no supino inclinado, porque você fica numa posição mais favorável para produzir força quando você eleva o quadril. E isso também explica porque levantadores de peso adotam aquela lordose gigantesca. Você vai falar, ué, Paulo, por que eles não levantam logo a bunda do banco como você fez? Porque na regra do levantamento você tem que manter o contato. Você tem pontos específicos do seu corpo que precisam estar em contato com o banco. Então eles não podem tirar a bunda do banco. Só que eles ainda assim querem adotar uma posição da coluna mais favorável. Então o que eles fazem? Eles acentuam a curvatura lordótica, que eles fazem mais ou menos a mesma inclinação que eu faço tirando a bunda do banco, só que eles fazem isso sem tirar a bunda. Por isso eles acentuam tanto a lordose. Se você quiser que eu dê mais explicação sobre essa técnica, né, de acentuar muito a lordose, risco, benefício, é só você comentar que eu faço um novo vídeo explicando isso. Mas, por hoje, já fiquem sabendo, você pode treinar até a fadiga se você estiver sozinho, usando esta técnica. Agora lembra, você vai fazer o exercício bonitinho com a técnica correta. Quando você não conseguir vencer a fase concêntrica, você faz isso. Isso serve para o supino reto, isso também serve para o supino inclinado. Quando você fadigar no supino inclinado, você mete o pezinho e transforma ele num supino reto. Aí você consegue se livrar da barra para concluir uma ação concêntrica e guardar, ou de repente tirar mais algumas ações excêntricas. Muito bacana, né, pessoal? Então use isso com moderação para saber direitinho como, quando e para quem usar métodos como repetição forçada e roubada. Confere a aula do Nerdflix sobre métodos intensivos de hipertrofia e também o capítulo do meu livro Bases Científicas do Treinamento de Hipertrofia, em que eu trato do tema. A descrição do vídeo contém os links para você acessar. E lembrando, né, pessoal, investe em conhecimento, porque conhecimento é poder. Então aguardo vocês na próxima, compartilha com o máximo de pessoas que você puder, porque é sempre bom fazer a nossa área crescer. Até a próxima!